De volta, segundo bloco do Esporte Guará. Ei, rapaz, olha, hoje é sexta-feira, dia de comer o quê? Uma boa pizza. E uma boa pizza você come onde? Lá na Pizzaria Della Costa. Aí, são 18 anos no mercado. E quando uma empresa está há quase duas décadas, é sinônimo de qualidade, bom atendimento, um ambiente descontraído, familiar, onde você vai comer mais de 20 sabores de pizzas, olha, com bordas recheadas, todas assadas no forno a lenha. Esse é o diferencial da Della Costa. Quem é que não gosta de comer uma pizza assada no forno a lenha? Tem todo aquele charme e todo aquele sabor delicioso. Um parquinho para a sua criançada ficar brincando enquanto você degusta uma boa pizza. E é o seguinte, em finais de semana tem música ao vivo. E a Pizzaria Della Costa está com uma super promoção que você não pode perder. Pizzas Fit a partir de R$ 24,90 com 5 sabores especiais. E Pizzas Prime a partir de R$ 34,90 com 7 sabores especiais. Tudo isso bem localizado. Ali naquele posto, anexo daquele posto ali perto da Chopana, onde meu amigo Juninho Guará já dançou muito forró. Pizzaria Della Costa, rapaz, a melhor pizza da ilha. É, rapaz, é o seguinte, olha. Nós temos um convidado aqui para falar do Campeonato Maranhense de Jiu-Jitsu. Estamos recebendo aqui nos estúdios do Esporte Guará o presidente da Federação Maranhense, Léo. Seja bem-vindo, Léo. Obrigado. Léo, domingo será realizado o Campeonato Maranhense. Fala um pouquinho sobre essa competição e obrigado por ter aceito o convite de participar aqui com a gente. Eu que agradeço. Boa tarde a todos. A competição, durante o ano, a gente faz 5 competições, certo? E no final do ano a gente faz o Campeonato Maranhense, que vai ser realizado nesse domingo, às 10 horas, no Castelinho. Onde vai estar todas as equipes do Maranhão, são todos convidados, todas as equipes federadas vão participar desse evento no domingo. Claro que acho que o prazo das inscrições já se encerraram ou ainda quem não fez a inscrição ainda dá tempo? Quem não fez as inscrições tinham se encerrado na data de ontem. Mas com a pedidos dos atletas, professores, a gente deixou as inscrições para encerrarem hoje às 18 horas. Quem ainda não se inscreveu tem a possibilidade de se inscrever ainda hoje até às 18 horas. E como é feita essa inscrição? Através do site da federação ou tem que ir lá no endereço? Não, pelo site. O site da federação é www.fjjma.com.br. Entra no site e se inscreve. Tá aí, ó. Você que ainda não fez a inscrição, corra lá, entra no site, se inscreva, porque afinal de contas é o Campeonato Maranhense de Jiu-Jitsu. E é o seguinte, você estava me explicando que anteriormente era por etapa, né? Isso. Fazia a primeira etapa do Campeonato Maranhense, a segunda etapa, então tinha aquela confusão. Um exemplo, eu ganhava a primeira etapa, você ganhava a segunda e... Ah, eu sou campeão maranhense. Mas tu também dizia que era... Então foi um pedido dos professores e dos alunos para ser realizada no fim da temporada... Em um único dia o campeonato para não ter esse tipo de problema? Isso. Antes a gente fazia a primeira etapa do Maranhense, segunda etapa, terceira e quarta. E no final do ano a gente fazia a quinta etapa. Aí acontecia esse negócio. Ah, eu fui campeão da primeira, eu fui campeão da segunda. Então numa reunião foi feita e pediram que a gente fizesse um campeonato só. O Campeonato Maranhense no final do ano. E durante o ano a gente fazia as Copas. Copa Ilha, Copa Maranhão. E para chegar no final do ano ter exatamente o Campeonato Maranhense. Que esse, quem for campeão no domingo é consagrado o campeão maranhense de jiu-jitsu. Ah, tá bom, hein? E assim, o Léo, quem você destacaria nessa temporada de 2018 em termos de revelação de um novo talento que está surgindo ou de repente da afirmação de um atleta que já vem em crescimento? Tem algum atleta que você observa e fala, olha, esse aqui eu acho que tem condições de chegar, quem sabe, a ser campeão brasileiro, campeão sul-americano e até, quem sabe, campeão mundial? Hoje no jiu-jitsu maranhense, fica até difícil de eu falar um nome, porque eu posso estar sendo injusto com os outros. Porque hoje no Maranhão a gente tem muito atletas bons, muito, muito. Campeão maranhense, campeão brasileiro, norte-nordeste, campeão mundial. Então fica muito difícil de eu te falar assim, ah, esse atleta aqui, a gente tem muito atletas, muito. Hoje se a gente tivesse um apoio do esporte mesmo, ao esporte, ao jiu-jitsu, para atletas lutarem, competições fora, a gente teria bons resultados, como a gente está tendo. A federação, ela tenta fazer de tudo para ajudar os atletas a viajar, a lutar competições fora, entendeu? Como teve o campeonato agora no mês de novembro, o sul-americano, a gente teve campeões sul-americanos de jiu-jitsu, a gente já teve campeão brasileiro esse ano, a gente teve campeão mundial esse ano. Então, fica uma coisa assim, muito difícil eu te falar um nome. A gente tem vários atletas muito bons, vários.
são bons, tem muitos talentos, né? Muitos. O que muitos. Falta, acho que é principalmente o que você disse, acho que é essa falta de apoio. Falta de Até apoio. Até porque nós já recebemos inúmeros atletas de jiu-jitsu aqui no Esporte Guará. E a maior reclamação dos atletas é em relação a isso, apoio. Muitas das vezes tem até que fazer uma vaquinha, pedir ajuda para os amigos, para os familiares, para poder viajar para participar das competições. Até porque o orçamento é muito limitado e é curtinho, né, Léo? A federação ela trabalha muito com as inscrições. As inscrições dos atletas são que é o nosso dinheiro para a gente montar o evento. Então fica muito difícil, mas mesmo assim a gente dá, consegue. A gente vai na Secretaria de Esporte junto com o secretário, ele dá uma ajuda no que pode também. Não posso deixar aqui de falar que esse ano ele ajudou a gente a mandar muitos atletas para lutar campeonato fora. Então, com essa ajuda, a gente conseguiu esse ano mandar muitos atletas para lutar em São Paulo, no Rio. E a gente teve muito, muito, muito atletas bons que vieram com medalhas, medalha de ouro, de prata, de bronze. É difícil um atleta do Maranhão que saia para lutar que não venha com medalha. Então a gente tem muitos atletas bons, só está precisando mesmo de apoio, e mais apoio ainda para que a gente possa crescer muito mais. Léo, e quem quiser entrar no jiu-jitsu agora, de repente quer aprender essa arte marcial, se você quiser deixar aí o nome da tua academia, onde você trabalha, o número de contato, pode ficar à vontade, até porque eu tenho certeza que tem muitos garotos que estão assistindo e de repente quer iniciar no jiu-jitsu. Como é que esses garotos fazem para te procurar? A gente tem um site, certo? Eu, como presidente da federação, não gostaria de dizer aqui a minha equipe é onde eu dou aula, mas a gente tem um site, no site tem várias equipes. Tem várias equipes, né? Pode chegar lá, pode também me ligar. De repente uma mais próxima da casa. Isso, pode me ligar também, meu telefone é 84508218. Eu posso informar as equipes que tem próximo do bairro onde a pessoa mora, entendeu? E procurar treinar. A gente tem muitos professores bons, a gente tem muitas equipes dentro de São Luís hoje. Jiu-jitsu tem praticamente hoje no Maranhão todo, entendeu? Então é um esporte hoje que está crescendo muito, é um dos esportes que mais cresce hoje no Brasil. Entendeu? É o jiu-jitsu. E quem tiver vontade, interesse em fazer o jiu-jitsu, vai estar indo fazer um bom esporte. E os campeões desse campeonato maranhense que vai ser realizado no próximo domingo, já garante uma vaga para a competição nacional na temporada 2019? O campeão do maranhense, ele vai ter um ranking que a gente tem na federação. E esse ranking, os melhores do ranking, vai ser premiado no final do ano. Pela federação, a gente premia, dá troféu, faz uma festazinha e dá a premiação dos melhores do ano. As competições que a gente faz para fazer com que a pessoa viaje é durante a competição, durante o ano, como teve na competição passada. Competição passada, os campeões, a gente deu passagem para lutar o Sul-Americano. Esse campeonato maranhense, a gente só vai pegar os atletas por ranking e no final de dezembro a gente fazer a festa e premiar os melhores. Tá bom, rapaz. Olha, recebemos aqui no estúdio o Léo, presidente da Federação de Jiu-Jitsu. Ô, Léo, a partir de que horas vai ser iniciada a competição no próximo domingo lá no Castelinho? Fique à vontade, fale o horário pro torcedor que quiser acompanhar para chegar lá, para se acomodar no estádio Castelinho. E também deixa aí o telefone da Federação, o site. O Esporte Guará está à sua disposição. Eu convido a todos os pais, alunos, professores, vizinhos, aquele que quer assistir uma boa competição de jiu-jitsu, que compareça no Castelinho às 10 horas da manhã. A entrada vai ser R$2. Esse dinheiro vai ser dado para um atleta que ele vai fazer uma cirurgia nos olhos. Então todo o dinheiro arrecadado vai ser passado para ele fazer essa cirurgia. Ele não vai poder nem lutar a competição. Então a gente está fazendo essa ação para ajudar esse atleta. Então eu gostaria que todo mundo fosse lá, pagasse seus R$2, desse essa ajuda para o atleta, a partir de 10 horas da manhã, no Castelinho. O site da federação é www.fjjma.com.br e o telefone é 84508218. Tá aí, rapaz. Olha, mais uma maneira de você, além de já ir assistir uma belíssima competição, ainda pode ser solidário e ajudar. Qual o nome do atleta, ô Léo? Infelizmente eu tô sem o nome dele aqui. Mas tá aí, ó. Você vai ajudar um atleta a fazer uma cirurgia nos olhos, entendeu? Inclusive nem vai participar da competição. Então, faça essa ação, porque eu tenho certeza que quem tá lá em cima não dorme não, hein? Olha, é o seguinte, a gente quer agradecer muito, viu, Léo, pela tua participação. Obrigado por ter vindo. Esporte Guará tá à sua disposição. Quando quiser vir, pode só entrar em contato com a nossa direção. Quando tiver uma competição a nível nacional aqui no estado, pode ficar à vontade.
Agradecer ao Léo, presidente da Federação de Jiu-Jitsu. Aí, o Esporte Guará vai para o intervalo, mas daqui a pouco a gente está de volta.